Vale, vou aí, vou. Tá levando o gás. Levo o barco sarse que subeixi. Full. Ruiz, o que se quer? O full sari disse. É tudo na tua dorbo. Cala a vade. Vai adorar. Este é o Baramashi levo, tá lá aqui. Este é o Agya Naise, o adorar. O adorce. Demo. O levo no. É da lo levo, levo na isso. Oh.